da minha vida, tudo bem com vocês? Eu sou a Graça e tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje a gente vai salvar aqui esse cabelo, tá? Eu vou sentar aqui pra mostrar pra vocês como é que tá a situação dele, tá? Vou abaixar aqui os celulares. Vamos ligar aqui as luzes pra melhorar a nossa situação. E olha como tá o desastre desse cabelo. Vou ter que fazer algumas coisas aqui em casa, vou ter que arrumar meu quarto, uma bagunça. Domingão, né? É isso aí. Então, olhe como tá meu cabelo. Ele tá oleoso, tá duro, tá grudento, tá uma coisa que só Deus, né, pra salvar. E uma boa, olha como tá todo embaraçado. Tá muito ruimzão mesmo, tá? Coisa da vida. Então, se você já gosta de vídeo desse tipo, não vai deixar em gostei, se inscrever no canal, também de me acompanhar lá no meu Instagram, @grace, com dois is, Sanches, né? Lá eu compartilho um monte de coisa com vocês, falo sobre cabelo, assim, falo sobre várias coisas da minha vida, além de muito vídeo de maquiagem, tem por lá, vídeo de dança, uma coisa de louco. Então, né, eu aguardo vocês por lá, vai ser maravilhoso ser vocês lá, beleza? Então é isso, também não deixe de deixar aqui nos comentários o que você quer ver aqui pelo canal. Então, let's go! O shampoo que eu vou lavar o meu cabelo é esse aqui, da Natura, da linha Humor. Ele é um shampoo transparente, ele é bem legal, eu particularmente gosto dele. Nunca fiz mistura caseira com essa máscara da Bioextrato de Açaí. Eu resenhei aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês assistirem. Mas eu vou usar ela, que é a com pimenta, tá? Vou utilizar mel nessa misturinha que eu vou fazer. E creme de leite. E vamos ver no que vai dar. Espero que dê certo. Eu acrescentei uma colher de mel aqui e uma colher de creme de leite. Ainda não mexi, tá? Nem coloquei a máscara. Vou adicionar esse azeite de dendê, porque eu amo. Tô gostando de usar no meu cabelo, só que o meu tava na geladeira, aí ele ficou congelado. Aí eu vou colocar aqui, tipo em banho-maria, né, pra ver se ele dissolve, pra me tirar uma colher e colocar aqui, tá? O azeite de dendê é ótimo pro cabelo, né, só que como ele solta uma coloração, né, meio laranjinha, eu não sei dizer se pra cabelo, né, no caso assim, que sejam loiros, se vai ficar a cor, isso daí eu já não sei. Mas pra quem é morena, tipo, super de boa, sabe? Vou acrescentar aqui. Peguei o fogo, deu pra ele dar uma morninha, né? Uma morna... Ah, não sei, gente. Ele ficou aguadinho, assim. Só que ele solta essa coloração, né? Laranjinha. Vou jogar... Deixar esfriar um pouquinho, né? E vou jogar uma colher aqui e vou misturar com a máscara. Lavado, tá? Lavei com o meu shampoo, né? Já mostrei pra vocês. Esse da Natura. Se vocês quiserem resenha, deixem nos comentários, tá? Ele é um shampoo pra corpo e para o cabelo, tá? Ele é um shampoo perfumado da Humor, mas eu gosto dele porque ele é transparente e ele faz tipo uma... Como pode dizer assim, tem quase a mesma função de um shampoo detox, sabe? Eu, pelo menos, eu gosto. Então, né, estou aqui desembaraçando um pouquinho os fios e vamos começar. Já tá misturado aqui com a minha máscara, ó. Fica assim, essa cor amarelinha, por causa do dendê. Então, por isso que eu não sei, né, se pessoas com cabelo loiro, cabelo ruivo, né, pode usar aí o óleo de dendê por causa dessa coloração dele. Porque eu não sei se vai tingir o cabelo, né, se vai trazer algum dano. Mas eu sei que o dendê, ele é um ótimo fortalecedor de fios. Ele dá brilho, maciez, eu gosto muito. Já utilizei ele umas 3 vezes, assim, quando eu fui fazendo hidratação no meu cabelo. E eu gostei muito, muito do resultado. E aí eu vou aplicando aqui, ó, por todo o comprimento do meu cabelo. E é isso, vou terminar de aplicar e já já eu volto com vocês, beleza? Por todo o cabelo, tá, gente? Eu vou fazer aqui um coquezinho pra segurar aqui o meu cabelo. Bem frouxinho. Eu não sei aonde eu fui largar a minha touca, né? Mas vida que segue. O cachorro do vizinho tá latindo, meu Deus. Tirada, deixei meu cabelo secando aqui um pouquinho. Ele está levemente úmido, mas já tá mega hidratado e super macio. E eu gosto de finalizar o meu cabelo assim, tá, gente? Com ele assim, levemente úmido. É a forma que atualmente eu gosto de finalizar meu cabelo. Vou dividir ele ao lado, gente. Ele tá muito, muito, muito macio e totalmente desembaraçado. E agora eu vou mostrar pra vocês os cremes
eu tô utilizando, porque eu tô usando dois. Tô usando esse daqui da Origi, o Bomba Maxi, com whey protein. Vai sair resenha dele. Ah, gente, tô cheio de resenha aqui no canal. Então logo, logo vamos ter, quase que ele cai. Eu tô usando esse da Naturair, que eu já tinha mostrado pra vocês. Então, como é que eu faço? Eu pego um pouco aqui do creme da Origi. Uma quantidade assim, generosa, ó. Ele é bem espesso, mas eu não vou me aprofundar muito não, porque vai ter a resenha dele, tá? E aí eu vou aplicando no meu cabelo, como ele é bem fluido, sabe? Bem, eu falei espesso, mas ele não é espesso, ele é bem fluido mesmo. Bem aquoso, sabe? Isso aqui eu gosto. E o meu cabelo também gosta muito de creme assim. Da Naturair, tá? Também com uma quantidade aí de um creme bem mais grossinho. E aí eu vou aplicar aqui, ó, no meu comprimento, só essa parte das pontas. Trago um pouquinho aqui perto dessa parte da frente e vou espalhando o resto. Feito isso, eu vou pegando meu dedinho aqui, ó, e vou passando pra soltar todos os cachinhos pra frente. Vou passando o dedo, aquele mesmo processo que vocês já conhecem. Jogo para um lado, jogo para o outro.